Oi, meu povo, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui para o nosso canal. Espero que estejam todos bem, comigo está, graças a Deus. E se você é daquelas pessoas que gostam de acompanhar rotinas, né? Vídeo de rotina de mãe, de dona de casa, então você está no lugar certo. Já clica no botãozinho vermelho que tem aqui abaixo, se inscreva e continue acompanhando aqui a nossa rotina. Eu comecei a gravar para vocês, era cedinho, né? Logo quando eu levantei, mas aí eu fui ajudar a Vitória nas tarefas, foi bem corrida amanhã. Quando foi 9 horas, antes de 9 horas, né, a cuidadora de Laura entrou em contato. Ela mandou uma mensagem falando pra mim assistir uma reunião, que era 9 horas. Mas deu um probleminha no link pra mim entrar, eu só consegui entrar, já ia dar quase 10 horas, assistir a reunião, só o finalzinho mesmo. Aí teve muita atividade pra Vitória hoje, fui a fazer as atividades de Joel, teve vídeo pra ele, eu acho que... Às vezes a professora pede pra ele fazer uns videozinhos, né, relacionado à atividade. Aí, enfim, foi bem corrida. Agora já é meu dia. A gente acabou, tá com um pouquinho de pedaço. Aí eu tô terminando meu almoço. Tava aguando as plantas ali agora. Tava jogando água aqui nessas minhas plantinhas. Olha os pezinhos de mamão, gente. Como já tão grande. De abacate. Já tão tudo bonzinho pra mudar. Só que eu não vou mudar agora porque eles tão pequenininhos pra deixar lá à toa no terreno, né? Mas faz perigo de quebrarem. Esse aqui já tá grande, né? O pé de manga. Aí esses dias aí eu já vou fazer a poda de preparação dele, né? Porque senão ele vai, ó, vocês estão vendo que ele tá crescendo assim, ó. É, se deixar assim ele vai continuar crescendo, aí você tem que fazer um corte aqui em cima. Aí desse corte ele vai sair algumas galinhas assim pro lado. Aí vocês viram de manhã também, gente, que eu achei outro ninzinho, né? Não sei se vocês prestaram atenção, atrás daquelas tábuas ali, ó. Aquela galinha que tava pondo, a que tava pondo ali, ó, dentro daquele fogão. Como eu tirei todos os ovos dela, aí eu acho que ela abandonou o ninho e procurou outro pra pôr. Aí eu achei ali, só que ela não tá pondo só. Ela tá pondo com a mãe dos pintinhos, né? Ela já começou a pôr de novo. O que foi aí? Aí? Eu vou bem aqui. Só tem 7 ovos, né? Ou dois, um. Ela pôs apressada e caiu e quebrou. Foi algum bicho, né? Que os de ontem tá tudo aí, ó. Esse aí foi o de hoje. Sai daí, não mexe não. Aí aqui, aí eu tirei, né? Os ovos de manhã. Tinha 5 ovos. Aí eu tirei e deixei só um. Porque se não deixar nenhum, aí elas abandonam. De novo. Tem mais um já. Já puseram. Aí eu já tiro um aqui, ó. Tá vendo? De manhã eu tinha deixado só um, ó. Mais um eu já pôs de novo, ó. Aí eu vou deixar. E é duas mesmo que estão pondo, ó. Que a outra, o ovinho dela é menorzinho, ó. E essa aqui é da preta, da mãe dos pintinhos. Aí eu vou deixar um e tiro o outro. Pra não deixar sem nada aí. Eu levei 4 de manhã, agora eu tô levando mais um. Agora vamos almoçar, né? Que já é meu dia. Todo mundo almoçar pra mim poder arrumar a casa, né? Porque não fiz nada hoje, a não ser almoço, né? Como falei pra vocês. Então aqui os 4 que eu trouxe de manhã. Mais um aí. E esse aqui é pro consumo mesmo, né? Eu não vou deitar não, esses aqui não. Vou colocar pra chocar não. E meu almoço tá aqui, ó. Já tá pronto. Fiz um arrozinho. Tem feijão, esse feijão é de hoje, eu acabei de cozinhar também, ó. Tá até aqui que eu temperei só o que a gente ia comer. Vou deixar esfriar pra levar pra geladeira. Aí, fritei linguiça. E aqui tem batata doce. E é isso, bora almoçar, né, minha gente? Aí tá todo mundo almoçando aí. Só o Gabriel, que tá lá na sala e não veio comer ainda. Tá jogando. Aí eu vou dar comidinha de Laura aqui, né, mamãe? Tu vai comer? Ah. Vai almoçar, fala. Almoçar. Isso. Vai almoçar o quê? Nami, nami. Fala arroz. Nami, nami. Arroz, fala. Nami, mamãe. Eu bati na nami, nami. Ah, é o nami, nami? Gente, olha, mamãe tá preocupada. Fala, delícia. O que é isso aqui, ó? Feijão. Feijão. E esse aqui branquinho é arroz. Come.
come o feijão. Ó, come o feijão pra ficar forte. Delícia. Isso aqui é o quê, ó? Isso aqui é o quê? Batata. Isso. Que é? Esse é feijão, arroz, batata. Fala agora. Batata. Que delícia. Pronto, gente, já almoçamos. Aí eu vou lavar essa loucinha aqui do almoço agora. É pouquinha, né? Só que a gente almoçou mesmo. Vou limpar o fogão e depois vou arrumar a casa, né, gente? Hoje eu não fiz nada ainda. Gente, estão tudo assistindo ali. Esse aqui foi eu que comprei agora, gente, ó. Um rapaz passou vendendo aqui na porta. Não costumo muito comprar essas coisas passando na porta, não, mas... Aí, às vezes, a gente tem que dar valor também ao trabalho das pessoas, né? Quando a gente vê credibilidade. Ele falou que é de Juazeiro. Aí, eles fazem aqui, esses artesanatos, né? Um trabalho todo à mão, ó. Feito com madeira. Aí, o que me chamou também a atenção foi a frase, né? Que eu gostei quando li. Senhor, atende o meu clamor. Salmo 142, versículo 6. Aí eu comprei, que baratinho também, R$7 só, né? O pessoal anda num solzão desse, ó, como é que tá aí? Andando num solzão desse pra vender, né? Aí eu comprei isso pra ajudar mesmo também. Eu achei bonitinho. Aí eu vou colocar ali perto da porta pra colocar as chaves. Changing, think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through, only 'cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled, caught in what's before our eyes. Show off your fantasy reality, whoa, that's yours, but I'll keep doing mine. Pronto, meu povo, já acabei aqui, graças a Deus. A casa tá toda limpa. Tive que lavar essas cadeiras tudo de novo hoje, ó. Tão bem branquinhas. Acho que os meninos só vivem com os pés em cima. E aí tem que tá lavando direto. Ainda bem que é de plástico, dá pra tá lavando, né? Pra cá também tá tudo organizado. Deixa eu ver. O quarto. Quando a cama já tá engiada assim, foi os meninos que tava em cima agora. E aqui na área falta só as cadeiras, mas eu já vou colocar elas agora aqui, ó. Agora mesmo. Agora sim, agora tá tudo organizado aqui. Ei, ei, isso aí não é arrumação não, desça. Eu acabei de dar banho nos meninos também, dei banho em Laurinha, Joel. Vitória também já tomou banho. Aí é isso, gente. Eu vou tomar banho agora também. Já são quase 5 horas da tarde. 4h40. Vou tomar banho pra me ajeitar a janta. Tem algumas comidas, ó, lá em cima do fogão que sobrou do almoço, mas eu vou ajeitar. Acho que vou fazer uma sopa pra gente jantar. Ah, gente, tá aqui os medicamentos que eu tô tomando também. E graças a Deus, gente, de ontem pra cá, né? Porque eu gravei aquele último vídeo que vocês assistiram, eu gravei ontem. Né, que eu fui pra dentista ontem.
E graças a Deus, de ontem pra cá, não doeu mais o dente. Graças a Deus, baixou, né? Porque tava um pouco inchado aqui por conta da bolsa que tinha. Graças a Deus, a bolsa também já baixou. Não tá mais inchado, não tem mais coisa. E nem tá doendo mais. É porque eu tava nem conseguindo pegar direito aqui por conta da bolsa que tinha criado aqui do lado. Mas graças a Deus. Mas aí é como ela falou, mesmo que passe a dor, mesmo que desinflame, mas tem que continuar tomando os medicamentos, né? Ela passou pra tomar durante 7 dias. E como eu comecei a tomar ontem, né? Hoje tá só com um dia que eu tomo. Ainda falta aí muito remédio ainda pra mim tomar. Aí tem que tomar certinho, né? Um é durante 5 dias e o outro é durante 7 dias. Aí depois é que eu vou marcar pra gente extrair. Mas enfim, gente, deixa eu tomar meu banho enquanto a Laurinha tá entertida ali. Tá bom, cuidado pra não se machucar. Então, meu povo, agora já são 7 horas da noite. Eu coloquei Laurinha pra dormir agora, que ela não tinha dormido de dia, gente. Aí tava com sono, eu coloquei ela pra dormir. O Joel já jantou, a Vitória tá terminando aqui. E eu também, gente, ó. Fiz uma sopinha aqui, ó. E tô comendo com pãozinho. E é isso, tô jantando, já não tá trabalhando. Gabriel não tá aqui, tá, acho que ele tá na casa da tia dele. E é isso. E é isso, gente. O vídeo de hoje já vai ficando por aqui. Espero que tenham gostado. Fiquem todos com Deus. Que Deus abençoe cada um de vocês. E até o nosso próximo vídeo, se Deus quiser.